Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus corte todo o mal que seu pior inimigo fez contra você. Não aguenta mais tanta inveja e mal-olhado? Gostaria que as fofocas a seu respeito parassem? Precisa urgentemente se livrar dessa batalha espiritual? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus quebre todo o mal que vem sendo jogado sobre você, atrasando sua vida como você nem imagina. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, invencível São Miguel Arcanjo e valente São Jorge, venho com humildade diante de vós, clamando por vosso auxílio diante de Deus. A minha alma, muitas vezes cansada pelas injustiças que sofro, clama pela vossa proteção contra as más intenções que se lançam contra mim. São olhares carregados de inveja, pensamentos pesados que buscam meu declínio, atitudes disfarçadas que ocultam intenções sombrias. Peço que estejam comigo, como escudo vivo, guardando meus passos de toda seta que se projeta da maldade de meu pior inimigo. Conheceis o que há no íntimo dos corações. Nada escapa ao olhar divino de Deus, e por vossa comunhão eterna com o Altíssimo, vos peço que estejam atentos às intenções escondidas que me rodeiam. Muitos se calam, mas desejam meu fracasso em segredo. Meu pior inimigo, aquele que me vigia com rancor, que deseja minha queda sem motivos justos, alimenta com seus olhos grandes e pensamentos pesados uma corrente de negatividade que busca me atingir. Que esses olhares não encontrem em mim espaço para permanecer. Que cada intenção carregada de maldade seja desviada e retorne ao seu ponto de origem, não por vingança, mas como aprendizado divino, para que compreendam que não se deve desejar mal a ninguém. Que meus caminhos estejam sempre amparados por vossa presença celestial, São Bento, cuja cruz afasta o mal e desarma todo ataque silencioso. Que a medalha sagrada que carrega vossa lembrança seja sinal de blindagem contra qualquer energia perversa lançada contra mim. Que onde quer que eu esteja, o mal não tenha abrigo, que o olhar perverso não encontre onde pousar, e que a inveja, como flecha sem alvo, perca seu rumo. São Miguel Arcanjo, defensor eterno da verdade e do bem, guerreiro da luz, com tua espada de justiça, corta todo vínculo que meu inimigo tenta lançar para me desequilibrar. Que todo pensamento impuro, toda palavra falada ou sussurrada contra mim, todo gesto que deseje meu mal, retorne ao seu emissor com clareza, para que ele enxergue que o caminho da destruição é também armadilha para quem o traça. Que o toque do céu o alcance, não para o castigar, mas para fazer com que ele reflita sobre o que carrega dentro de si. Que aprenda que o mal desejado ao outro se volta para aquele que o gera. Valente São Jorge, vencedor de dragões e temores, com teu escudo protege minha mente, meu espírito e meus bens. Livra-me das armadilhas ocultas, das tramas montadas às escuras, dos falsos gestos e da presença de quem, mesmo calado, vibra contra mim. Que meus passos avancem sem tropeços, que os olhos que me espreitam com cobiça sejam cegados pela luz do céu. Que compreendam, mesmo que por dor, que não se deve mirar com ódio aquilo que pertence ao próximo. Que aprendam, ainda que pelas consequências de seus próprios atos, que o mal gerado se alimenta de quem o cultiva. Peço que minha vida continue protegida de toda influência que tenta me atrasar. Que os desejos maldosos não encontrem abrigo em minha casa, nem toquem meus bens, minha paz, meu sustento ou minha fé. Que nada se aproxime com intenção de prejudicar. Que as palavras ditas contra mim sejam desfeitas. Que as orações perversas lançadas contra minha estabilidade sejam desarmadas. Que qualquer ritual de inveja, qualquer encantamento que busca o meu prejuízo seja anulado diante da luz que emana do céu. Não busco o mal de quem me deseja destruição.
Não alimento ódio nem retribuo da mesma maneira. Mas clamo por justiça divina, para que toda intenção maldosa que parte do meu pior inimigo encontre espelho diante de si. Que ele veja, sinta e entenda o reflexo de suas próprias ações. Que sua consciência o chame à responsabilidade. Que Deus permita que ele compreenda, ainda que por meio do retorno daquilo que lançou, que não se deve desejar ruína, sofrimento ou miséria a ninguém. Que o mal desejado a mim o alcance como um chamado à mudança, não como punição, mas como alerta do céu. São Bento, São Miguel e São Jorge, abençoem cada detalhe de minha vida. Guardem meus pensamentos, meus sonhos, minhas conquistas e tudo que me é valioso. Que eu continue protegido contra o olhar cobiçoso e as intenções dissimuladas. Que não haja espaço em mim para o medo. Que meu interior permaneça sereno, mesmo quando os ventos externos tentarem me abalar. Que a luz de Deus brilhe em mim de tal maneira que nenhum olhar maldoso consiga me atingir. E que aquele que insiste em desejar meu mal, ainda que não compreenda os próprios atos, seja confrontado com o espelho espiritual de tudo que lança. Que veja com clareza que o caminho da destruição só conduz à própria ruína. Que compreenda, por meio da verdade, que todo desejo perverso é tempestade que retorna ao próprio emissor. Que se arrependa, se redima e abandone o caminho da inveja, da perseguição, da malícia e do ódio gratuito. Que os céus estejam atentos. Que vós, santos guerreiros de Deus, estejam comigo em todos os momentos. Que vossa presença continue neutralizando toda tentativa do mal de me alcançar. E que meu pior inimigo, diante da realidade que o cerca, reconheça que desejar o mal é escolher um caminho solitário e destrutivo. Que a luz de Deus o confronte e o ensine, para que ele descubra que é no bem que está o verdadeiro caminho. Agora com humildade venho diante de vós, clamando por vossa intercessão diante de Deus, que tudo vê e tudo sabe. Em meio às batalhas silenciosas que não se travam com armas, mas com palavras torpes e venenosas, encontro-me cercado por línguas que semeiam discórdia, por intenções corrompidas que buscam manchar minha imagem, por vozes maldosas que se ocultam na sombra e semeiam mentiras em nome da inveja, do rancor e do despeito. Sei que não se trata apenas de palavras ao vento, mas de sementes plantadas com más intenções, criadas para gerar desconfiança, confusão, injustiça e desprezo. Meu pior inimigo, aquele que anda sorrindo com dissimulação, já espalhou mentiras como quem espalha fogo em campo seco. Histórias distorcidas, acusações sem fundamento, conversas manipuladas, insinuações calculadas para causar dano à minha reputação. E enquanto o silêncio parece dominar, enquanto a verdade ainda parece escondida sob o manto da intriga, minha alma clama aos céus para que a luz penetre as sombras, para que a justiça divina atue onde a justiça dos homens não alcança. São Bento, guardião contra todo o mal, cuja presença afasta o que é corrompido, que a cruz sagrada que carrega seja como muralha diante das palavras que tentam me atingir. Que cada frase inventada, cada sussurro com veneno, cada mentira vestida de verdade, caia por terra e seja confrontada com a realidade. Que a boca de quem espalha difamação não encontre abrigo em ouvidos inocentes. Que a malícia por trás de cada palavra seja quebrada pela luz do céu. Que o que foi dito nas sombras venha à tona, que o que foi sussurrado escondido seja conhecido por todos, e que a verdade caminhe com clareza sobre cada mentira lançada contra mim. São Miguel Arcanjo, comandante do exército celestial, aquele que derrubou o inimigo que tentou tomar o lugar do Altíssimo, com tua espada brilhante abre caminho para que a verdade vença toda narrativa construída por malícia. Que nenhum argumento mentiroso prospere. Que cada mentira contada seja desfeita diante dos próprios olhos de quem a ouviu. Que toda intenção de me prejudicar por meio da palavra seja atingida por um retorno divino, onde o mal se confunde e o plano se desmancha. Que a verdade, mesmo tardia aos olhos humanos, brilhe diante de todos, e que ninguém consiga sustentar o que não é verdadeiro por mais tempo. São Jorge, guerreiro destemido, cujo nome é temido pelos inimigos espirituais, atravessa com tua lança cada rede de calúnia tecida para me prender.
Que toda armadilha construída com palavras falsas seja rompida. Que aquele que semeou a mentira, aquele que repete palavras que não condizem com a verdade, seja confrontado com a realidade que negou. Que os rostos que se escondem por trás das mentiras sejam vistos. Que o disfarce da falsidade caia. Que ninguém mais se deixe enganar por quem prefere espalhar o mal a cultivar o respeito. Que os céus estejam atentos às palavras pronunciadas em minha ausência. Que cada conversa feita com más intenções tenha sua raiz exposta. Que aqueles que, por inveja, rancor ou cobiça, resolveram levantar palavras contra mim, passem a ver a verdade surgindo diante de seus olhos, como se o próprio tempo se encarregasse de corrigir cada frase mentirosa. Que aquele que se alimenta da calúnia veja que a verdade não se cala eternamente, e que todo o mal gerado pela mentira retorna como aprendizado. Não se trata de buscar vingança. Não se trata de desejar castigo. O que clamo é que nada permaneça escondido. Que cada palavra dita com o intuito de me prejudicar encontre o peso da verdade. Que quem espalhou o erro se confronte com sua obra. Que quem alimentou a fofoca se veja diante de sua consequência. Que os que confiaram nas mentiras conheçam a realidade, e que o engano seja desfeito com clareza, sem margem para dúvidas. Que São Bento caminhe à minha frente, calando a boca dos que desejam espalhar mais falsidades. Que São Miguel me guarde contra os ataques invisíveis da palavra que tenta me ferir sem razão. Que São Jorge derrube todo o plano construído com base na maldade. Que meu nome não seja mais arrastado por lama que não me pertence. Que minha imagem, diante de Deus e dos homens, seja restaurada pela verdade, e que quem ouviu mentiras passe a ver a realidade como ela é, sem distorções, sem filtros, sem máscaras. Que aqueles que ouviram e acreditaram sem buscar entender, agora enxerguem com clareza. Que os que se afastaram por causa das fofocas, que os que olharam com desconfiança, que os que julgaram com base na palavra de quem mente, sejam tocados pela revelação divina da verdade. Que nenhuma mentira encontre permanência onde há luz. Que nenhuma falsidade prospere onde há justiça divina agindo. Que a verdade, mesmo que em silêncio, faça mais barulho do que 1000 línguas mal intencionadas. E aquele que iniciou tudo, aquele que se tornou instrumento de confusão e ruína com sua língua venenosa, aquele que transformou inveja em discurso, que entenda por meio das consequências que o caminho da falsidade não traz paz, não sustenta vitória e não constrói nada duradouro. Que enfrente o reflexo de tudo o que causou, não por minha vontade, mas pelo equilíbrio divino que nunca dorme. Que compreenda o peso de cada palavra que proferiu sem verdade, e que reconheça, por si só, a necessidade de mudar seu caminho. Que a justiça de Deus se manifeste. Que cada santo interceda para que as palavras que não mereciam ter sido ditas, aquelas que foram criadas para gerar desconfiança e dor, desapareçam como neblina diante do sol. Que tudo aquilo que meu pior inimigo arquitetou com sua boca encontre resistência. Que sua tentativa de me difamar sirva apenas para deixá-lo exposto. Que não haja mais abrigo para suas mentiras. Que sua reputação se desgaste pela própria escolha de ter mentido, e que os olhos de todos se abram diante da verdade que sempre existiu. Assim, sigo em paz, com a consciência limpa e o coração sereno. Porque confio que nada escapa ao olhar divino, e que toda língua que se levanta com falsidade será alcançada pela verdade. Que São Bento, São Miguel e São Jorge continuem à minha frente, ao meu lado e atrás de mim, guardando-me de todos os ataques invisíveis que nascem da inveja, da fofoca e da difamação. Que a verdade reine, que a justiça prevaleça, e que meu pior inimigo entenda que mentir contra alguém é plantar espinhos no próprio caminho. Santos poderosos, invocados nos tempos mais sombrios e nos dias de inquietação, recorro a vós com o coração firme e a alma em oração. Em silêncio, em meio aos combates invisíveis que o mundo não vê, peço vossa intercessão diante de Deus, para que tudo aquilo que meu pior inimigo tem encomendado contra mim nas trevas, por meio de rituais, palavras amaldiçoadas, objetos manipulados, oferendas direcionadas ao mal, intenções disfarçadas de rituais sagrados, seja quebrado diante do olhar do Altíssimo.
Nenhuma obra planejada com maldade, com desejo de prejuízo, com o intento de desviar meus caminhos, deve prevalecer sobre a proteção daqueles que confiam no Criador. Nenhum encantamento, nenhum pacto sombrio, nenhuma cerimônia escondida em noites escuras, conduzida com o nome do mal, pode tocar aquele que caminha com fé. São Bento, cuja cruz sagrada silencia o que é tenebroso, cuja presença anula as práticas de quem se afasta da luz, estende teu manto protetor ao meu redor. Que todo objeto manipulado para me atingir se quebre. Que qualquer símbolo invocado para interferir em minha vida perca sua ação. Que todas as palavras recitadas em meu nome em lugares de trevas percam sua direção, se confundam, se anulem no caminho. São Miguel, guardião celeste, comandante dos exércitos do céu, com tua espada de justiça, corta os laços lançados por quem busca o oculto para trazer ruína. Que nenhum espírito enviado por alguém em rituais contrários ao bem tenha acesso a mim. Que nenhuma entidade invocada com a intenção de me enfraquecer consiga se aproximar. Que toda energia lançada contra meu nome, minha casa, meu corpo, meu trabalho, meus pensamentos, se disperse. Que todas as armadilhas preparadas no mundo espiritual, com símbolos, invocações ou sacrifícios, sejam agora sem efeito. São Jorge, cavaleiro vitorioso, com tua lança que vence o dragão, abre caminho por onde houver armadilhas escondidas. Que os caminhos que foram trancados com a intenção de me parar sejam liberados. Que as amarras invisíveis, criadas em altares distantes ou em rituais secretos, se percam no tempo. Que as portas que foram fechadas com feitiços, palavras mal intencionadas, objetos enterrados ou consagrados em meu nome, percam qualquer influência. Que tudo que foi lançado para me prejudicar retorne ao nada, como brasa apagada pelo vento. Que nenhuma oferenda tenha validade diante de Deus. Que nenhum nome pronunciado em cânticos obscuros encontre eco. Que toda vela acesa em meu nome com ódio se apague. Que todos os olhos voltados com intenção de me controlar sejam impedidos. Que toda interferência espiritual seja bloqueada pela luz que vem do alto. Que cada tentativa de tocar minha vida por meios ocultos perca sua direção. Que o mal, mesmo planejado com astúcia, se perca antes de alcançar seu destino. Que os lares onde esses rituais foram realizados sejam tocados pela justiça divina. Que aqueles que participaram por maldade ou interesse entendam que nenhuma ação contra o próximo passa despercebida pelo céu. Que aquele que arquitetou esses trabalhos, que procurou caminhos proibidos, que pediu intercessão de espíritos que se afastaram da luz, que usou da manipulação espiritual para me atingir, veja com os próprios olhos que nenhuma ação contrária à vontade de Deus permanece de pé. Que a perturbação que desejou a mim não encontre abrigo em minha vida. Que cada investida perca força. Que cada portal aberto seja fechado. Que cada ciclo de ataque se encerre. Que o solo onde tentaram firmar maldições seja purificado. Que as palavras lançadas nos ventos não encontrem direção. Que os nomes escritos com ódio sejam apagados da intenção maligna. Que a imagem usada em trabalhos seja protegida por escudo celeste. Que nenhuma oferenda, sangue, terra, ossos, cabelos ou qualquer outro item tenha serventia contra quem caminha amparado por Deus. E se houver qualquer presença que esteja rondando, observando, tentando influenciar meus passos, minhas decisões, minha vida afetiva, profissional ou emocional, que seja agora desfeita essa influência. Que tudo que é estranho seja levado embora pelo vento da libertação divina. Que cada recanto, cada canto da minha casa, do meu corpo, da minha mente, seja purificado com a paz vinda do alto. Que a tranquilidade volte a reinar, que o sono seja tranquilo, que os pensamentos se tornem leves, que a sensação de peso ou perseguição seja extinta. Que São Bento esteja à porta, protegendo minha entrada e saída. Que São Miguel esteja ao alto, protegendo os ares, os caminhos espirituais, as influências invisíveis. Que São Jorge esteja ao solo, guiando meus passos, limpando o caminho, afastando qualquer laço de amarração ou sabotagem espiritual.
Que tudo aquilo que meu pior inimigo tenha tentado construir nos bastidores das trevas perca sentido. Que sua intenção de atingir minha energia, meu progresso, minha mente e minha paz seja frustrada pela vigilância dos céus. Que não haja mais inquietação. Que nenhuma oração feita contra mim, mesmo disfarçada de espiritualidade, consiga prosseguir. Que todos os feitiços, encantamentos, orações reversas, trabalhos com bonecos, objetos enterrados, oferendas de cemitério, despachos em encruzilhadas ou qualquer tentativa de me atingir, percam acesso. Que tudo que foi alimentado com medo, ódio, inveja ou desejo de controle, cesse por completo. Que minha casa seja resguardada. Que nenhum espírito enviado consiga atravessar. Que nenhuma vela acesa para me atingir traga resultado. Que todos os caminhos que me foram amarrados agora se liberem. Que cada pensamento contrário caia. Que o silêncio volte. Que a clareza se estabeleça. Que o que foi feito se encerre. Que nada se esconda de Deus, e que tudo que é treva seja consumido pela luz. E que aquele que buscou o oculto para me atingir entenda que o mal não oferece refúgio, não constrói, não sustenta, não protege. Que compreenda por si só que todo mal praticado retorna, não por desejo de vingança, mas porque a verdade nunca é companheira da escuridão. Que encontre reflexão em seu próprio erro. Que veja que a paz jamais será adquirida à custa da dor alheia. Em cada passo, em cada noite, em cada pensamento, que haja proteção. Que São Bento esteja com sua cruz. Que São Miguel esteja com sua espada. Que São Jorge esteja com sua lança. Que tudo aquilo que veio para me abalar se desfaça antes de me alcançar. Que tudo aquilo que partiu da inveja, do ressentimento, da cobiça, da raiva, se disperse antes de encontrar destino. Que a ordem espiritual se restabeleça. Que nenhuma sombra permaneça onde há luz. Que nenhum plano contrário siga adiante. Que eu permaneça guardado, em paz, com os caminhos livres, a alma em tranquilidade, e o coração firme diante de Deus. Defensores celestiais, guerreiros da luz, diante de cada passo que dou, de cada pensamento que carrego, invoco a presença protetora de vós três para que nenhuma ação das trevas tenha domínio sobre mim. Que cada caminho em que meus pés tocam esteja sob o olhar atento do céu. Que toda tentativa de manipulação, de controle espiritual, de ataques ocultos dirigidos contra mim a mando daquele que se levanta como meu pior inimigo, seja frustrada diante da presença do Altíssimo. Que cada maldição pronunciada, cada pensamento carregado de rancor, cada gesto feito em silêncio com intenção de prejudicar, retorne ao ponto de origem com toda a sua carga, para que aquele que arquitetou tamanha injustiça sinta, com clareza, o resultado daquilo que alimentou com o próprio ódio. Que o mal não encontre pouso em mim. Que não haja abrigo para destruição em minha casa, em minha vida, em minha saúde, em meus caminhos. Que tudo aquilo que nasceu da inveja, da cobiça, do desejo doentio de me prejudicar, se volte com precisão para o próprio causador, como ensinamento, como colheita daquilo que foi semeado com intenção de ruína. Que o manto da justiça divina cerque todos os lados onde o mal intenta se aproximar. Que nenhuma palavra dita contra mim em rituais, em reuniões silenciosas de espíritos distantes da luz, em lugares onde a fé é manipulada com segundas intenções, possa me alcançar. Que cada oferenda deixada em encruzilhadas, cada objeto enterrado com meu nome, cada vela acesa com maldade, se torne inútil diante da proteção vinda dos céus. Que cada gesto escondido, feito com mãos que servem à destruição, encontre apenas o próprio reflexo. São Bento, guardião contra as ciladas dos que usam o oculto, que tua cruz esteja erguida diante de mim, marcando o território sagrado. Que nenhum espírito convocado para me trazer aflição, doença, atraso, tristeza ou perdas encontre caminho livre até mim. Que tudo seja desviado, redirecionado de volta para o ponto de origem. Que não haja brecha. Que toda intenção escondida por trás de palavras doces, gestos falsos ou visitas disfarçadas de amizade seja interceptada. Que cada tentativa de manipulação mental,
espiritual ou emocional, seja rompida de imediato. São Miguel Arcanjo, defensor do bem, com tua espada flamejante, corta os elos criados por aquele que atua com desejo de vingança. Que os laços que foram firmados por palavras ou rituais se quebrem. Que não haja continuidade nas ações que partem do mal. Que toda energia carregada de ódio, raiva ou desejo de destruição que esteja rondando meu corpo, meu lar, meu trabalho ou minha mente, perca acesso. Que o círculo de proteção estabelecido por ti, São Miguel, esteja ao redor de mim e impeça toda aproximação indesejada. São Jorge, que avança sobre o mal montado em teu cavalo branco, empunhando a lança da vitória, guia meus passos pelos caminhos certos. Que nenhuma armadilha feita em silêncio com intenção de me parar consiga se manter. Que cada objeto encantado, cada feitiço lançado, cada maldição escrita, falada ou pensada, tenha seu trajeto invertido. Que a flecha que saiu da mão do inimigo volte em sua direção, não como vingança, mas como resultado direto da escolha de quem insiste em cultivar o mal. Que a sabedoria divina se manifeste nesta justiça. Que quem deseja meu desequilíbrio sinta os próprios desequilíbrios. Que quem quer minha queda enfrente o próprio tropeço. Que quem deseja minha miséria encare os vazios que gerou. Que aquele que tenta mover forças destrutivas contra mim veja a própria vida sendo tocada por tudo que desejou para mim. Que este impacto seja aprendizado. Que este retorno seja semente de consciência, para que se compreenda de uma vez por todas que o mal desejado ao outro é sempre veneno servido no próprio prato. Que meus pensamentos estejam limpos, que minha mente esteja clara, que meu corpo esteja leve, que minha alma esteja em paz. Que a escuridão que foi enviada por terceiros com intenção de me atingir se disperse. Que não haja mais vigilância espiritual de quem deseja controlar meus passos. Que todos os olhos que se voltaram contra mim com raiva, obsessão ou inveja se cansem. Que nenhuma presença inquieta, enviada por invocação ou encantamento, consiga sustentar sua missão. Que cada invocação feita em meu nome, seja com sangue, objetos pessoais, orações distorcidas ou qualquer item usado em magia, seja anulada no instante em que for descoberta pelos olhos de Deus. Que o que me cerca seja blindado. Que meus caminhos estejam selados com proteção verdadeira. Que minha morada esteja limpa. Que as portas pelas quais o mal tentou entrar sejam trancadas. Que as noites voltem a ser tranquilas. Que os sonhos deixem de ser perturbados. Que a ansiedade cesse. Que o medo não tenha mais lugar. Que a vigilância dos céus seja constante e intensa. Que a paz reine no ambiente onde vivo, trabalho e descanso. E que aquele que age como inimigo, alimentando o ódio, agindo nas sombras, usando a manipulação para atingir meus passos, encontre a si mesmo no espelho do próprio erro. Que tudo que tentou me atingir, tudo que foi lançado contra minha saúde, meus bens, meus vínculos, meus sentimentos, se torne retorno. Que o que se projetou com maldade como intenção, se volte para aquele que desejou, mostrando que nenhuma ação baseada em destruição tem respaldo divino. Que a mão de Deus desça com firmeza sobre tudo que foi arquitetado contra mim. Que os planos se desfaçam. Que os pactos se quebrem. Que os acessos se fechem. Que os nomes usados em encantamentos percam a direção. Que os túmulos onde se deixaram oferendas, os rios onde se jogaram palavras, os altares onde se acenderam velas, nada mais sustentem. Que o solo onde se amaldiçoou meu nome fique mudo. Que os objetos consagrados para me causar dor se partam. Que toda a cadeia de intenção destrutiva criada contra mim perca energia, força, rumo e sentido. Que tudo isso seja conhecido por Deus, para que a justiça dele se manifeste com precisão. Que nenhuma intenção disfarçada em palavras doces se esconda mais. Que nenhuma máscara continue sustentada. Que quem vive do engano, da manipulação, da malícia, enfrente aquilo que cultivou. Que cada passo dado contra mim com más intenções seja visto pelo céu e que a resposta venha em forma de entendimento e lição. São Bento, São Miguel, São Jorge, vós que lutam por aqueles que mantêm o coração firme em Deus,
que não se dobram ao mal, nem se entregam às trevas, estejam presentes comigo em todos os momentos. Que vosso escudo esteja à minha direita, vosso olhar à minha esquerda, vossa espada à minha frente. Que onde eu caminhar, o mal recue. Que onde eu estiver, o inimigo perca domínio. Que onde eu viver, a paz habite. Que toda ação oculta se quebre, que toda tentativa de me destruir seja revertida com justiça e que aquele que assim age entenda, enfim, que o mal praticado contra outro não passa despercebido. Que o equilíbrio espiritual seja restaurado. Que o bem se faça presente com intensidade. Que a justiça divina prevaleça. Que o nome de Deus seja exaltado sobre tudo. Que não reste brecha para injustiça, mentira, manipulação ou destruição. Que nenhuma semente do mal plantada em meu nome germine. Que o tempo do retorno tenha chegado, e que aquele que agiu com maldade sinta o próprio peso das escolhas. Que a paz reine sobre mim. Que o mal caia sobre si mesmo. Que tudo que tenta me atingir encontre a barreira intransponível da proteção celestial. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.